Vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música O Nosso Amor Terminou, do Terceira Dimensão. Música antiga, música raiz, lá do passado, mas música muito bonita, né? Então, música feita no tom de sol maior, né? É tranquilo, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então, feito aqui no tom de sol maior, né? Começa por aqui. Estão aqui. Então começa assim, vou tocar ela bem lentinho. Entrou Fá sustenido e o Lá, né? Aí a resposta aqui. Aquela parte no meio. As frasezinhas que tem no meio, né? Então ele faz isso. Aí mais um toque na mesma. E volta. E antes do refrão ele tem uma parte, hein? Faz a mesma voltinha. E volta pro sol. Ok? Olhando bem, né? Devagarinho, dá pra fazer, né? Dá pra fazer legal. E a parte da mão esquerda aqui é bem tranquilo, né? Mão esquerda aqui é sol, ré e dó, né? Não é fácil. Então começando por aqui, ó. Dessa forma aí. É isso, é bem tranquilo, ok? Então essa é a videoaula de hoje.